E aí família, aqui é o Diego Chat, beleza? Assista o vídeo e se você quiser participar do sorteio do Super Nintendo na caixa, basta clicar no link que tá na descrição, tá bom? Chegando a 10 mil inscritos, você pode ser o ganhador de um Super Nintendo na caixa. Então boa sorte pra você, bom vídeo, valeu! Recebendo coisas dos Correios, é Chat Games! Salve família, Diego Chat, tamo junto. Família recebendo coisas do correio, certo? Três caixinhas aqui. Vai pra venda algum? Não, aqui é tudo pra mim, velho. E vem um presente aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui é um presente, certo? De um inscrito. Veio do Lucas, meu parceiro monstrão. Ele tem um canal também, eu vou deixar o canal dele na descrição aí. Ele faz algumas caçadas também, beleza? Então veio o presente do Lucas. Isso aqui, família, é a fonte do PS2 Fat. Daquele que ficava aqui, né, mano? Tava zoado, lembra? Então eu comprei pra ver se era a fonte, tava com problema. Então vamos tentar arrumar o nosso PS2 Fat, firmeza? E logo mais o Xbox clássico vem pra cá, família. Pro nosso cantinho aqui, certo? Pro nosso lugarzinho maravilhoso. Tô pensando em colocar mais umas prateleiras aqui pra colocar todos os videogames aqui. Só que a Jennifer, ela falou que ia me dar um tiro se eu colocar, entendeu? Aí nós estamos negociando as ideias. E esse aqui veio do Thiago da Silva Moraes, que é um parceiro. Que vendeu pra mim um bang aí. Vou mostrar pra vocês, vai ficar pra mim também, né? Pra coleção aqui, pra quando os parceiros virem aqui, nós tirar um conto e nós jogar. Então de cara, família, eu vou estar abrindo pra vocês a fonte do PlayStation 2. Que veio do Darley. Firmeza do Darley, obrigado, mano. Veio de Porto Alegre. Tomara que dê certo, irmão. Senão você tem que devolver meu dinheiro. Eu vou dar um recado pra vocês aí no final, beleza, família? É importante. Importante assim, né, parça? Acho que é relevante que o cara tá me ajudando demais, mano. Enquanto eu abro aqui, eu vou falando pra vocês. O que acontece, família? Não é a fonte do meu videogame. É diferente essa. Cheio de cigarro, mano. Não é dessa, família, mas é isso. Ele mandou a fonte, mas não é dessa. Aí, Darley, a fonte aqui, ó, do Play 2. E não é dessa, velho. Você falou que era. Eu vou te mandar a foto da minha fonte depois pra você ver se você tem. Eu te mando essa de volta, beleza? O que acontece, família? Nem fiquei frustrado, olha que coisa boa. O presente do Lucas. Quem tá fazendo as minhas artes aí, família? As thumb, mano, capa do canal, Facebook, banner. É o Vitor, Vitor Abraham. Eu não sei se é Abraham ou é Abraham, tá ligado? Mas ele manja. Vou deixar aqui do lado, vou ficar aqui do ladinho pra vocês verem aqui, ó. Aqui do lado, mano, estão as artes que ele fez. Que vai ser postada no canal. Ou já foi postada, né, mano? Então as novas eu não vou estar colocando pra vocês aí, né, parça? Porque senão perde a graça do bagulho. Então as, aqui, ó, capa do canal tá aqui, capa do Facebook tá aqui, tá ligado? Tudo ele tá fazendo. Vai fazer a do perfil também. Tá bom? Então quem tiver interesse, mano, você tem um canal aí, você quer mudar a sua arte, quer deixar o seu canal um pouco mais profissional, velho, tá tudo na descrição, os contatos dele aí, beleza? Pelo Facebook. Se você chamar ele e falar, ah, eu vim aqui pelo canal do Diego Chat Games, ele vai te dar um desconto da hora. Firmeza? Opa! Ó, família, dois jogos de PlayStation 3 aí. Presente aí do Lucas. Valeu, Lucas. Obrigado, mano. Metal Gear Solid HD Collection. Beleza? Aí. Da hora. Edição favorito. E o Castlevania... Castlevania... Opa, tá vivo! E o Castlevania 2, família. Esse jogo é da hora, hein, mano? Eu gostei desse jogo quando lançou. Certo? E tá aí. Obrigado, Lucão. Tamo junto, mano. Lembrando que o canal do Lucão tá embaixo também. Ah, família, o cara que me deu os jogos de Play 3 aí, ó. É, ele tem um canal, mano. Mas eu não entendi porque tá aqui diferente. Mas é isso. Ó, a mensagem que ele mandou pra nós aí da família Chat Games. É nóis, monstro. E agora esse aqui, mano. Eu comprei fiado do meu mano. Já paguei, certo, família? Que foi uma compra monstra aí. E infelizmente, família, eu não vou poder ir pra BGS, velho. Eu não consegui o dinheiro. O cartão não virou, tá ligado? E é isso, mano. Mas prometo que no próximo ano eu estarei indo, velho. Se der tudo certo. E se eu for ainda, se acontecer algum milagre aí e eu for, vai ter vídeo pra vocês. Vamos ver se eu encontro alguém lá. Eu sei que o Levi Café tá vindo. Vai ficar os 5 dias aí. Pô, da hora mesmo. E é isso, mano.
quer ficar pra mim, certo, família? Ele vai ficar pra coleção aí. É, tá branquinho, ele mandou foto, né? Só tinha um detalhe só, não acho que perto do analógico. É um controle, tá, família? De um console aí, entendeu? Monstruosidade. Aparentemente. Aparentemente aparentado. Tá meio amareladinho, né, parceiro? Mas o que importa é o funcionamento. Tá aí, família. Um controle de Dreamcast original, certo? Pra jogar uns The King, tá ligado? Tá aí, mano. O detalhe que ele falou é esses três pontinhos aqui, esses pontinhos. Não sei se consigo mostrar pra vocês. Vê se vai focar a câmera aqui, ó. Ó, esses pontinhos aqui, tá ligado? Ó. Não dá nada, filho, tá funcionando. Agora eu tenho dois, tá ligado, irmão? O meu tá bem mais branquinho, ó. Mas tá aí, ó, firmeza? Então é isso, família, esse foi o vídeo de hoje. E o recado pra falar era sobre o Vitor Abraham. Tá fazendo as thumb, tá fazendo todas as artes do canal. Então, mano, gostou da arte dele? Troca ideia com ele. Fala, ah, eu vim pelo Diego, chat aqui, ele te indicou. Desconto monstro, hein? Pra qualquer canal ele faz. Ele trabalhou pro Hércules, já fez... Tá fazendo coisa pra mim, já... Ele faz... Mano, já fez muita coisa pra loja da cidade dele. Ele não mora em São Paulo, tá ligado? E pra quem pensa que, que ele tá fazendo de graça pra mim, tá muito enganado, viu? Eu tenho um preço camarada, eu tenho um preço especial. Então, vem comigo. Ah, eu vim aí, ó. Ô Vitor, o Diego te indicou. Preço camarada, família. Beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixe seu like, comente o que você achou e vamos junto, família, rumo aos 10 mil inscritos. Super Nintendo já tá ali, a caixa dele já tá ali. Quando completar tudo bonitinho, eu mostro pra vocês, tá bom? Então tamo junto, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu, falou, fui!